que no meu caso aqui, tenta buscar uma conexão entre o passado e o presente na Amazônia, e o futuro da Amazônia, né? Quando a gente pensa em arqueologia, a gente pensa, a imagem que se vem à mente é um passado distante, ou um passado remoto, mas no caso da Amazônia, por uma série de razões que tem a ver com a história da pesquisa arqueológica na Amazônia, né? A arqueologia sempre teve ligada, obviamente, a discussões sobre o passado, mas também arqueólogas e arqueólogos sempre tentaram participar discussões que têm a ver com formas de ocupação contemporâneas e discutindo também possibilidades de ocupação para o futuro da Amazônia. Então, o que eu queria fazer rapidamente aqui era, em linhas muito gerais, traçar um panorama dessa história de ocupação humana da Amazônia. Quais são os legados dos povos tradicionais, os povos indígenas e populações, povos da floresta, né, ribeirinhas, quilombolas também? Quais são esses legados que estão presentes hoje, que compõem a Amazônia contemporânea, e como esse legado é fundamental para qualquer tipo de possibilidade, iniciativa que tenha a ver com a preservação, a conservação desse patrimônio biocultural que é tão rico, que a gente vê na Amazônia. Rapidamente, o que é importante falar? Que a Amazônia, nós calculamos que havia mais ou menos cerca de 10 milhões de indígenas vivendo na Amazônia no começo do século XVI, quando os portugueses e espanhóis chegaram aqui na Amazônia. E o que acontece nos primeiros 2 séculos de conquista? É um processo violentíssimo de depopulação, que tem a ver com a escravidão, com as guerras de extermínio e com a expansão das doenças infecciosas também, que leva a uma redução drástica dessa população. Nós calculamos que cerca de 90% da população indígena da Amazônia pereceu nos primeiros séculos de colonização. No final do século XVIII, quando os primeiros cientistas começam a viajar pela Amazônia, pelo interior da Amazônia, eles vão descrever para nós uma região que está escassamente povoada e que está recoberta de floresta por toda a parte. E essa imagem de uma Amazônia esvaziada e coberta por florestas, ela se consolidou na tradição intelectual ocidental e se tornou política pública. De certo modo, até hoje, é essa visão que está presente. Que os países amazônicos têm para as suas Amazonas, né? Regiões vazias com pouca gente. Isso é o slogan da ditadura militar aqui no Brasil, né? Uma terra sem gente para uma gente sem terra, né? Trazer gente de fora para colonizar a Amazônia. Mas a arqueologia mostra para nós uma história muito diferente. E essa é a história que eu queria relatar brevemente para vocês. Nós sabemos que tem gente vivendo na Amazônia há pelo menos 12 mil anos. Nós sabemos também, em trabalho publicado recentemente, que a arte rupestre mais antiga conhecida nas Américas, ela foi produzida na Amazônia também. Então, esses povos que ocuparam a Amazônia, que começaram a ocupar a Amazônia há mais ou menos 12 mil, a partir de 12 mil anos atrás, desde o começo, exerceram atividades de que a gente chama de manejo, de modificação da natureza. Algumas plantas que são consumidas até hoje na Amazônia, como é o caso da castanha do Pará ou castanha da Amazônia, já eram, por exemplo, consumidas. Existe um sítio arqueológico no Pará chamado Caverna da Pedra Pintada, onde nós temos evidências do consumo da castanha há cerca de 11 mil anos atrás. E essas práticas de manejo e de produção, de produção, de criação de paisagens, modificação da natureza, foram se consolidando ao longo do tempo. A partir de mais ou menos 6 mil anos atrás, a gente começa a ver a formação de um tipo de solo que é muito típico da Amazônia brasileira, mas que é visto em outras partes da Amazônia, na Colômbia também, chamado de terra preta, ou terra preta de índio, que são solos muito férteis, solos escuros, que têm uma estabilidade muito grande e que hoje são utilizados como recurso para o plantio pelas populações contemporâneas, indígenas e tradicionais ribeirinhas da Amazônia. Esses solos, as terras pretas, eles são tão interessantes que eles não perdem a sua fertilidade, eles são solos estáveis. Mesmo sob a ação das intempéries, eles conseguem manter ainda a sua fertilidade depois de anos de sua formação. Uma coisa importante também, eu falei que a Amazônia é um centro de manejo de plantas, né? Nós sabemos hoje em dia que a Amazônia é um centro importantíssimo de domesticação de plantas. Algumas plantas que são consumidas no mundo inteiro, como é o caso da mandioca, do cacau, né? Do amendoim, que foi domesticado na beirada da Amazônia, tem uma origem amazônica, e a partir desse centro de domesticação, né, depois da chegada dos europeus, antes mesmo da chegada dos europeus, o cacau já saiu da Amazônia e foi para a Mesoamérica, mas foram levados para outros lugares do mundo. Então, o que eu posso dizer para vocês? O que a arqueologia mostra para nós? Que a Amazônia é um centro de produção de agrobiodiversidade. Uma série de plantas importantes foram domesticadas,
ou cultivadas antes da Amazônia. E mais do que isso, que essas práticas de manejo e de produção de agrobiodiversidade das populações tradicionais criaram paisagens, modificaram a natureza e criaram essa Amazônia que nós conhecemos hoje em dia. Eu não tenho tempo de falar sobre isso aqui agora, mas nós temos dados botânicos que mostram que as espécies de aves... Qual que é a espécie de árvore mais comum na Amazônia? É o açaí do mato. Se a gente pegar a lista das 227 espécies de árvores mais comuns na Amazônia, nós vamos encontrar plantas que nós consumimos até hoje, como o caso do açaí do Pará, o açaí do mato, o cacau, né, seringueira, o tucumã, várias palmeiras e assim por diante. Então, acho que a mensagem que eu queria deixar para vocês aqui nesse minuto que me resta é a seguinte: a história da presença indígena na Amazônia ela é muito antiga. Essa história, essa relação dos povos indígenas com a Amazônia, dos povos da floresta, sempre foi de transformação, de produção e criação de agrobiodiversidade através de estratégias agroecológicas. Essas estratégias são muito antigas, elas contribuíram para criar a Amazônia que nós conhecemos hoje em dia. E qual que é o contraste? Com as formas de ocupação recentes da Amazônia nos últimos 40 anos, que tem levado a uma destruição, 20% da Amazônia foi perdido, né? Essa destruição não gerou riqueza, ela não produziu, ela está apagando essa agrobiodiversidade e esse testemunho muito rico deixado pelas populações tradicionais. Então, eu acho que, como arqueólogo, pensando em questões que têm a ver com o presente e o futuro da Amazônia, não dá para separar a conservação da Amazônia da presença das populações indígenas e tradicionais. O conhecimento ancestral é fundamental, mas as práticas que criaram essas paisagens são fundamentais também. Não existe futuro para a Amazônia sem separar a história natural da Amazônia da história dos povos que habitam essa região tão importante há mais, né, há cerca de 12 mil anos. Essa é a mensagem que eu queria deixar para vocês hoje e muito obrigado pelo convite.